hard to breathe, but that's alright. Hush. Salve, salve, rapaziada! Tô aqui novamente trazendo novidade do Free Fire pra vocês. Muita novidade chegando aí no Free Fire daqui em diante. Hoje, como vocês sabem, já chegou esse novo evento aí, o 3 de A Vez, com vários prêmios pra vocês nesse evento. E também 50% de desconto no Arma Royale aí, da 12.9. Então aproveita aí, pessoal, pra tá conseguindo essa 12.9 aí, a skin da 12.9. E muitas das novidades que estão chegando, então fique no vídeo para ficar por dentro de tudo. E também, tropinha, se você não é inscrito no canal, se inscreve, ativa o like, ativa o sininho, aliás. Deixa o like para estar fortalecendo cada vez mais o meu canal e assim trazer mais conteúdo para você. Então vamos para as notícias de hoje. Bom, rapaziada, como você sabe, já chegou um novo evento aí, chamado como 3 de A Vez. Nesse evento traz o pacote com a skin Sombra Branca e também a chance de ganhar 999 diamantes no Free Fire. E esse evento está disponível de hoje, dia 29/4, até dia 5 de maio, onde os jogadores poderão acessar a web evento para girar a roleta em busca do prêmio principal, que é a skin Sombra Branca. E como funciona esse evento, tropinha? Bom, gaste 20 diamantes por um giro ou 180 diamantes por 10 giros. A partir daí, você vai ter a chance de ganhar os diamantes e outra recompensa desse novo evento que está no Free Fire, já disponível aí, tropinha. E finalmente, galerinha, o pacote Jazz aí, clássico do Free Fire, está chegando aí no servidor brasileiro. Porém, não tem muita notícia a respeito, mas alguns influenciadores já confirmaram que esse pacote vai vir para o Brasil. Provavelmente aí vai chegar lá para o dia 10 desse mês, depois que chegar as camisas aí, camisa de time, que já tá previsto para chegar no dia 5. E até o momento, alguns influenciadores que possuem essa nova skin aí do pacote Jazz clássico. E provavelmente essa nova skin vai vir aí no pacote Abrindo Caixa Feliz das Mães, ou poderá ser obtida em um web evento na loja dos próximos dias. E também esse é o calendário do Latam, trazendo muitas novidades aí. Vamos ver se vai vir aqui pro Brasil. E essa skin também essa skin da XM8 vai chegar aí no servidor brasileiro no dia 6. Tá previsto para chegar. E muitas outras novidades, pessoal. Assim que sair alguma notícia aí, eu vou estar trazendo para vocês a respeito dessa nova skin. Bom, galerinha, chegou a nova sandália. A sandália Vietnã, uma nova chinela, chegou apenas no servidor do Vietnã. Poderá vir para outros servidores ou não, já que é um item temático do país de lá, nesse caso do Vietnã. E essa sandália, ela é unissex, galerinha, podendo ser usado tanto por homem e por mulher. Então vamos esperar por mais notícias aí, quando surgir dessa nova sandália. Espero que venha para o Brasil e vamos dar uma esperada. Bom, galerinha, como todo mundo já sabe, a nova temporada está chegando e vai ter várias mudanças. Uma delas é que o pacote comandante Kalahari será adicionado na loja de toque de rank, a versão feminina do último pacote adicionado lá. Além dela, a arma de Thompson e o planador serão adicionados nas partidas ranqueadas. E também, provavelmente, a arma de plasma será adicionada nas partidas ranqueadas. Então, várias notícias aí chegando nessa nova temporada. E vamos para a próxima notícia de hoje, tropinha. E galerinha, e os banners oficiais da nova incubadora foram divulgados oficialmente. A nova incubadora se chama Catástrofes e vai estar chegando aí nesse meio de maio. Então eu vou deixar vocês com um breve vídeo mostrando as skins dessa nova incubadora.
Bom, tropinha, o vídeo era esse, espero que tenha gostado. Vou deixar na descrição do vídeo os sites para você estar dando uma olhada nas principais notícias que repassei aqui no vídeo para vocês. E quem não é inscrito no canal, se inscreve, deixa o like, ativa o sininho para estar fortalecendo. Todo dia eu trago vídeo para o canal de notícias, dicas, enfim. Então tamo junto, é nóis e tchau, tchau.